Esse descarado dormindo, ó. Acorda! Ai, meu Deus, o que é isso? Tu tá doida? Levanta dessa cama? Não, que eu tô numa ressaca da Livonca, a cabeça doendo. Ai, quem mandou tu encher a cara? Cachaça é mole, mas não é doce não, bebê. Valeu, Clarice, no espleplecto. Agora me deixa dormir. Onde é que tu tá doendo? É aqui, é? É. Aqui em cima? Isso. Deixa eu ver se tá doendo mesmo. Tá que pariu, doido! Calma, vem tranquilo! Se saia daqui! Além de ressaca, tá de TPM também, é? É a TPM da senhora sua mãe! Credo, que selvagem! Me dê paz, por favor, me deixe! Pronto, agora virou índio, me deixe, me inser índio! Véi, na Morales! Levanta! Ai, miséria, filha de desgraça! Miserável! Calma, calma. Vem cá, me dá um beijinho pra ficar calmo. Ah, eu só quero dormir. Deixa pra dormir quando morrer, rapaz. Oh, meu Deus. Sai daqui, rato de Coca-Cola. Fuck you. Push! Sai, desgraça! Eu quero dormir! Fuck you! If you're watching this, you must be clinically depressed. I am watching this because I've got no friends. Last time I got a hug, I was 17. What people say, socialize, what do they mean? I've got no friends, and neither do you. You've got no friends, and neither do I. We've got no friends.